Saúde, polícia, economia, política, educação, prestação de serviço. RCN Notícias. RCN Notícias. Olá, bom dia, seja bem-vindo, seja bem-vinda ao RCN Notícias. Hoje, sexta-feira, dia 24 de novembro, o RCN Notícias está no ar e traz agora os seguintes destaques. Prazo para solicitar isenção do IPTU vai até dezembro. Além de emprego, sobram vagas para cursos profissionalizantes em Três Lagoas. O PROCON orienta consumidores sobre compra com descontos na Black Friday. Cabeleireiro faz sucesso com músicas autorais. E hoje tem eleição para a nova diretoria do Três Lagoas Previdência. Nós vamos conversar ao vivo com a professora Maria Diogo, que é presidente do Sinted, que vai dar mais detalhes da eleição. Vamos agora com os destaques da nossa equipe. Eu começo agora com o destaque do Emerson William. Bom dia, Emerson. Olá, muito bom dia para você que está acompanhando o RCN Notícias. Hoje eu trago uma reportagem que vai contar a história da merendeira Bruna Guimarães, que conquistou o segundo lugar no concurso de merendeiras da Rede Estadual de Ensino. Já, já, você acompanha mais detalhes. Tá certo, Emerson. Vamos agora com o destaque do Israel Espíndola. Bom dia, Israel. Bom dia, Ana. Bom dia a todos. Vamos falar de jogos Parapan que acontece lá em Santiago. Infelizmente, a Silvânia Costa não conquistou medalha. Daqui a pouco, todos os detalhes. Tá certo, Israel. Vamos agora com o destaque do Sidney Cardoso. Bom dia, Sidney. Olá, você que acompanha o RCN Notícias. Duas escolas de Três Lagoas foram premiadas em um projeto musical. Já já eu trago mais informações sobre esse assunto. Agora são 6h34 e daqui a pouquinho teremos também o Alfredo Neto com as informações do setor policial. Agora são 6h34, vamos conferir a previsão do tempo. Vamos saber como fica o tempo para esta sexta-feira em Três Lagoas e em toda a região. Nesta quinta-feira, a previsão do Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima aponta tempo instável, com altas temperaturas, céu ensolarado e baixa umidade relativa do ar. Além disso, não se descarta a possibilidade de pancadas de chuva na região leste de Mato Grosso do Sul. Em Três Lagoas, a temperatura mínima é de 26 graus e a máxima poderá chegar a 41. Em Paranaíba, a mínima é de 25 e a temperatura máxima de 40 graus. Aparecida do Taboado registra temperatura mínima de 25 graus e máxima de 40. Inocência tem mínima de 25 e a máxima de 39. Em Água Clara, a temperatura mínima é de 24 e a máxima deverá ser de 41 graus. Antônio Luiz, como está a temperatura e a umidade relativa do ar nesta manhã de sexta-feira? Bom dia para você. Bom dia, Ana. E sextou. Graças a Deus. Graças a Deus chegou sexta-feira, Totó. Ô, semana, viu? É. Maravilha, maravilha. Mas estamos aqui. 22 graus é a temperatura neste momento aqui em Três Lagoas e umidade relativa do ar em 80%. Lógico, tudo isso por causa dessa chuva de ontem, né? Nossa, foi muito boa. Né? Não muito abençoada, porque quem tomou ela no lombo não tá gostando muito, não. Não reclama não. Reclama não, que a gente tava pedindo chuva, tava precisando, um calorão. Gente, que clima gostoso hoje pela manhã, hein? Verdade. Que temperatura adorável, né? Ontem, voltando de bicicleta para casa, uma coisa que a gente nota aqui, que, por exemplo, lá no sul, quando dá uma chuva dessa, pode ficar tranquilo que você vai ter que usar blusa depois. Aqui não, aqui fica um clima gostoso, agradável. Tá uma delícia, nossa. Maravilhoso. Calma, poderia ser assim o ano todo, nossa, né? Nossa, muito bom. Ah, muito mesmo, né? Tem que chover mais, viu, Totó? Verdade, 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 porque daí a gente tem um clima bem gostoso, dá para enfrentar o verão que vem aí numa boa. Exato, mas só que a gente sabe que, né, esse tempinho não vai ficar assim. Pelo menos na próxima semana vai. Mas dezembro tem previsão de muito calor ainda, viu, gente? Mas olha só, para hoje, então, sexta-feira, a probabilidade de chuvas, mais uma vez, marca presença na previsão do Centec, que é o Centro de Monitoramento do Tempo e do Clima. E o tempo estável não deve retornar pelos próximos dias. Para esta sexta-feira, é previsto tempo instável em grande parte do estado, com possíveis tempestades acontecendo
acompanhadas de raios, rajadas de vento e eventual queda de granizo. De acordo com o Centec, a formação de tempestades mais intensas deve ocorrer de maneira isolada, com os maiores acumulados de chuva acima de 60 milímetros, principalmente nas regiões sul, sudeste e sudoeste. Em Campo Grande, os termômetros iniciaram com 22 graus e vão atingir aos 26 ao longo do dia. Dourados tem mínima de 21 e máxima de 26. Aqui na região do Bolsão, Três Lagoas amanhece então com 22 graus e chega aos 28 no período da tarde, enquanto Paranaíba terá mínima de 23 e máxima de 30. Olha que maravilha, gente, a máxima hoje não vai passar dos 30 graus em Três Lagoas, 28 graus, Antônio Luiz, que delícia, hein? Ah, vai ser bom, hein? Vai Ai, ser que um bom, dia gente. Gostoso, promete Olha, ser um dia gostoso. Que diferença, a semana passada a gente chegou a ter 42, nossa, sensação de 46, hoje mínimo, a máxima 28 graus, olha a vai diferença. Ser, verdade, verdade, e a gente sabe que tudo bem que é a região do calor, aquela coisa toda, mas fadiga, gente, ah, né? A gente não. Sente mal muito, até. Muito. Não, é. Passou dos 40 aí já. Verdade. Até os 35, a gente é tá o companheiro do tereré, né? Aqui, é, né? Normal. Mas, agora, mais que 40 que isso... aí não dá, né, gente? Aí é quente demais mesmo, né? Aí mas que pega. Bom. Que bom que a chuvinha veio, amenizou esse calorão. Estava precisando realmente. E hoje tem previsão de mais chuva para amanhã também, para domingo também, viu? E é, a previsão hoje é pro dia todo, né? É, a, mais, a tarde, na parte é, da tarde. Mais pra, né, parte da tarde. Uhum. É, para amanhã também tem previsão de chuva no período da tarde, da noite. Final de semana também. Com chuva, gostoso. Ai, também. Que maravilha. Bom, bom. Se ficar assim tá ótimo, gente. Maravilha. 6h39 agora, 6h39. E hoje é sexta-feira. Hoje a gente tem sorteio também, viu, Antônio Luiz? Verdade, Ana. Tava até esquecendo que hoje, sexta-feira, hoje é dia do sonho. É, hoje é, Tutão. É, hoje é dia de realizar sonhos e também de comer sonho. Isso mesmo. Sabe aquele sonho tradicional, aquele com creme, ou ainda aquele com goiabada? Tem o Romeu e Julieta, que é goiabada e queijo, tem o de Nutella, tem o Ninho. Ah, tem tantos recheios, deliciosos, né, Ana? É. E tudo isso tá na Pão da Vida, essa panificadora que fica pertinho aqui do Grupo RCN. Quer um sonho desse? Fácil. Põe aí 3509-7500, não um, mas dois. No finalzinho do RCN Notícias, a gente vai estar sorteando para você dois sonhos da panificadora Pão da Vida, que fica aqui na Eloy Chaves. Tem o WhatsApp, que é o 998448831. Né? Exato. Quer concorrer então a dois sonhos? Participe com a gente, 3509-7500. No final do RCN Notícias, a gente vai fazer o sorteio. É facinho. É só escrever a palavra sonho, mandar para o nosso WhatsApp, 3509-7500, que automaticamente você já está concorrendo. 6h40 agora, 6h40, já teremos as informações do setor policial com o Alfredo Neto, porque agora a gente fala a respeito de IPTU, gente. Atenção, contribuinte, fique atento, você que tem direito à isenção desse imposto, fique atento ao prazo, tá? Vai até o mês de dezembro. Vamos acompanhar uma reportagem sobre este assunto. Em Três Lagoas, o prazo para solicitar a isenção do imposto começou em outubro, como explica o diretor de tributação, Emerson Barbosa. A isenção do IPTU, como todo ano, começa no primeiro dia útil de outubro e vai até o último dia útil de atendimento da Prefeitura em dezembro, que nesse ano cai no dia 22 de dezembro. Em Três Lagoas, mais de 1.200 contribuintes têm direito à isenção do IPTU, mas a procura segue baixa aqui em Três Lagoas e para fazer a solicitação, as pessoas devem procurar o setor de tributação, que agora está funcionando no Paço Municipal, na Avenida Rosário Congro, esquina com a Avenida Antônio Trajano. O diretor ressalta que quem não fizer o pedido dentro do prazo neste ano terá que pagar o imposto no ano que vem. E para ter direito à isenção, é necessário alguns critérios. É, aposentado, pensionista, que ganha até 2 salários mínimos, com renda familiar até 2 salários mínimos, casa até 80 metros... e também que residam nesse local e possuam só um imóvel. Tem uma lei que são várias doenças e tem também a de portadores de câncer, né, que é uma lei específica. Pode estar procurando a gente aqui na tributação, na Avenida Rosário Congro, esquina,
com a Antônio Trajano, no Paço Municipal, né, na antiga prefeitura, em frente à Praça Ramos Tebet. A gente funciona das 7 às 17, não fecha para almoço. O diretor de tributação explica que não é porque a pessoa mora em casas populares que elas terão direito. É preciso obedecer aos critérios da lei. Muitas pessoas acham que porque estão morando no Novo Oeste, estão morando em casas populares, elas são automaticamente isentas. Não, isenção você tem que fazer o pedido todo ano. Porque de um ano para o outro você pode ter um ganho, pode melhorar de serviço, pode estar pagando o IPTU, colaborando com o crescimento da cidade. Então isenção, todo ano tem que fazer o pedido. E não basta estar morando em conjunto residencial para estar sendo isento do IPTU. Tem que fazer toda a comprovação, todo ano tem que trazer a documentação para a gente estar analisando. Como renda, por exemplo. Justamente, como a renda. E também como algumas doenças. De repente, alguma doença que você consegue se curar. Tomara que isso aconteça, né? E aí ele já não se enquadra mais e está podendo pagar o IPTU. É, gente, tá aí então, viu? Até 22 de dezembro é o prazo para solicitar a isenção do IPTU para quem tem direito. É uma série de critérios, né, para as pessoas terem direito à isenção deste imposto. É, tem uma lei municipal que especifica quais são esses critérios, para quem tem algumas doenças também. Se você quiser saber se você se enquadra nessa isenção, é só entrar em contato com o pessoal do Departamento de Tributação. Lembrando, viu, gente, que a tributação está funcionando ali no Paço Municipal, na Avenida Rosário Congro, esquina com a Avenida Antônio Trajano. Em frente à Praça Ramos Tebet, ali na antiga prefeitura, voltou o Departamento de Tributação para aquele local. Agora são 6h43, 6h43, gente, a gente fala agora a respeito do concurso de merendeiras, viu, gente? Olha só que notícia bacana. O concurso de merendeiras, que faz parte do projeto Prospera MS, premiou uma merendeira de Três Lagoas. Ela foi a única finalista da região, gente. A nossa equipe foi atrás desta finalista para conhecer a história dela e a relação com a cozinha. Acompanha a reportagem. Paixão por cozinhar. Esse é o lema que define a merendeira Bruna Guimarães. Atuando na rede estadual de ensino desde 2019, ela conta que esse foi o primeiro contato com a profissão, na qual foi se aperfeiçoando de acordo com o tempo. Eu não tinha nenhuma experiência com uma cozinha de grande porte, igual nas escolas, né? Mas eu cheguei aqui e eu fui muito bem assistida por uma cozinheira aqui, a Cida, e ela foi me ensinando de pouquinho e eu fui aprendendo e hoje eu tenho uma relação muito boa e eu consigo dominar bem. Para ela, atuar na cozinha da Escola Estadual Padre João Tomes, no bairro Vila Piloto, em Três Lagoas, é mais do que um simples ato de fazer comida, e sim uma das suas grandes paixões. Então, a minha experiência aqui na cozinha hoje, ela vai muito além do fogão. Ela não começa no fogão, ela começa com o aluno. Porque a gente aprende que cozinhar é um ato de amor. E a gente faz para eles e por eles. E assim a gente vai desenvolvendo, colocando todo o nosso amor e querendo fazer sempre o melhor. E vai acabando que dá tudo certo. E eu aprendi muita coisa aqui, muita mesmo. E eu acabo levando até para minha casa. O que eu cozinho aqui, para a escola, para as crianças, eu levo para casa e cozinho para as minhas crianças em casa também. A notoriedade que Bruna conquistou na cozinha foi tanta que ela foi indicada pela direção da própria escola em um concurso que premia as melhores merendeiras de Mato Grosso do Sul. O concurso de merendeiras da rede estadual de ensino tinha o objetivo de promover a refeição a partir de alimentos saudáveis. Para a grande final, foram selecionadas 10 merendeiras de todo o estado e Bruna conseguiu alcançar o segundo lugar da competição, sendo a única representante do município de Três Lagoas. O concurso foi organizado pelo Instituto de Desenvolvimento Sustentável em parceria com o Ministério de Agricultura do Governo Federal. Além do destaque estadual e a aprendizagem, Bruna também conquistou R$5.000 como prêmio na segunda colocação. A grande final ocorreu durante a Exponave, em Naviraí, no início do mês de novembro, e o primeiro lugar ficou para o município de Angélica. As finalistas participaram de um desafio que contou com a presença de jurados renomados na cozinha, como participantes de realities nacionais de culinária e que avaliaram os pratos das merendeiras. Lá na hora, a gente tinha várias opções de produtos e a gente tinha que desenvolver o prato, né? A gente tinha 4 opções de proteína, tinha opções de carboidrato, fibras,
e a gente tinha que desenvolver o prato. É, foi bastante tenso, porque nós tínhamos só 60 minutos para produzir duas refeições, que era o almoço, né, o prato principal, e um lanche. É, e eu pensei na hora de fazer um prato nutritivo e saudável. Foi o que eu pensei. Eu cozinhei arroz e feijão, que não pode faltar no prato das nossas crianças, né, nem de nenhum brasileiro. E eu fiz um ensopado de tilápia, fiz um brócolis grelhado e uma salada de tomate cereja. E para o lanche da tarde eu fiz uma omelete nutritiva com vários, com brócolis, com cenoura, tomate, uma salada de fruta com caldinho da laranja e mel. Para o diretor da escola, ver a participação de Bruna na competição é uma conquista de orgulho para a instituição. Muito importante, visto que foram mais de 100 merendeiras e representando bem a escola João Tomes. É um sucesso e bom também para a servidora, né? Tem mais motivação para trabalhar. A merenda aqui é sempre feita com muito capricho e a Bruna se dedica muito, né, para isso. E eles gostam muito da comida dela. É gratificante isso. A experiência no concurso marcou a trajetória de Bruna, que além do reconhecimento obtido na competição, conta que tem visto o seu trabalho ser valorizado por quem mais importa a ela, os alunos. Para mim, uma coisa que me marcou muito nesse trajeto foi que quando colocaram a faixa aqui, que a nossa escola ia participar, um aluno chegou para mim e falou assim para mim: tia, você já ganhou. Você já ganhou porque você cozinha muito. Então eu já fui para lá vencedora. Eu já fui para lá porque a minha recompensa, ela tá aqui, né? Por mais que a gente foi assistida, aplaudida lá, que nós fomos reconhecidas como merendeiras, mas o reconhecimento maior ele vem do aluno. Então, isso só agrega para que eu trabalhe cada vez melhor para eles e que eu veja cada vez eles mais satisfeitos e felizes. A nossa intenção é essa. Mas além da cozinha na escola, Bruna também conquista o seu sustento em sua própria cozinha, atuando como empreendedora em uma confeitaria há 8 anos. Desde 2015 eu trabalho com confeitaria, mas eu acredito que tudo conversa entre si. Inclusive, eu dedico também à confeitaria esse título que eu consegui. Porque o detalhe da confeitaria, o amor, a dedicação que você coloca no pequeno detalhe do doce, eu levei isso para os meus pratos lá no concurso e eu acho que isso fez muita diferença na minha vida lá. Que bacana, né? Parabéns à Bruna, né? Ficou em segundo lugar, então, nesse concurso estadual, com esse prato que ela preparou. E a Bruna também prepara doces maravilhosos. Ontem, inclusive, ela mandou pra gente pipoca gourmet, brigadeiro gourmet, uma delícia, viu, Bruna? Parabéns aí, continue assim. É muito bom a gente ver os Três Lagoenses se destacando, né, empreendendo. Isso é muito bacana e representando bem a nossa cidade. Agora são 6h50, 6h50, nós vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Sicoob Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias. Competição entre bares e restaurantes do MS está de volta. O Festival Bar em Bar. Experimente novos pratos e bebidas criadas para o Bar em Bar. O evento é organizado pela Abrazel e acontecerá de 26 de outubro a 26 de novembro. Seja o jurado dessa grande competição. Vá até os bares e restaurantes participantes e saboreie pratos incríveis. Vote no seu favorito no site barembarms.com.br. Apoio MS Gás e Eisenbahn. Realização Abrazel. Participe já! O reality show que você esperava está de volta. Essa onda é minha. O grupo é
RCN e a Honda Moto 3 vão te dar uma Honda 0 km. A brincadeira você já conhece. O último a descer da moto, leva ela pra casa. Pra concorrer a uma vaga, compre nas empresas participantes e preencha seu cupom virtual. Atenção para as empresas parceiras: Croa Sonho, Megatec, Morena Mulher, Stop Car, Trilhas da Amazônia, Gingin Culinária Asiática, Panificadora Shopping do Pão. Pronto, agora que já conhece as empresas participantes do nosso sexto reality, bora concorrer a uma vaga. Apoio: Lojas G, Leituga Saúde, Suco Prats, Birigui Soluções Sustentáveis, Multiserve, DMS Fibra Ótica. E aí, será que você aguenta? Essa Honda é minha. E aí, como estão as contas? Eu não tô aguentando pagar meu boleto. Tá de boa? Tudo em dia? Eu tô cheio de contas, paga meu boleto. O Grupo RCN vai pagar os seus boletos. Serão sorteios de 100, 200, 300, 500 reais. Todo dia tem sorteio. Para participar, passe nas empresas participantes e preencha o seu cupom virtual. Grupo RCN, paga meu boleto. Atenção para as empresas parceiras: Ótica Especializada, Multisaldas, Gula Espetos e Caldos, Elétrica 3, Posto Nikkei, Chocoplast, Algás, Paiva Rações Veterinárias, Arruma Cá, ASC Materiais de Construção, Gingin Culinária Asiática. Ah, tem sorteio também para você que acompanha a gente na Band FM, Cultura FM e TVC HD. Fique ligado nas senhas e faça sua inscrição. Mais uma promoção para fazer a diferença na sua vida. A gente faz a diferença. De televisão de Mato Grosso do Sul. Apoio: Governo de Mato Grosso do Sul, Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas do Estado, Ministério Público Estadual e SEBRAE. RCN Notícias. Agora 6h54, você está acompanhando o RCN Notícias. Quero falar sobre o pronto atendimento de convênios do Hospital Auxiliadora, que é onde você encontra tudo que precisa para sua saúde. São 15 médicos, clínicos e também especialistas o dia todo, todos os dias. Tem também o Centro de Especialidades Médicas, onde você encontra médicos especialistas, uma equipe multidisciplinar à sua disposição, sempre oferecendo o melhor tratamento. E são mais de 20 convênios atendidos, além do particular, que tem suporte completo deste hospital, que existe aí há 104 anos, sempre oferecendo saúde e qualidade para Três Lagoas e toda a região. Ana? 6h55 agora, 6h55. Eu quero agradecer a audiência dos nossos internautas interagindo com a gente. Agora em pouco nós mostramos uma reportagem aí com a merendeira Bruna, né, aqui de Três Lagoas, que ficou em segundo lugar no concurso do melhor prato aqui em Mato Grosso do Sul. E a professora Gedalva Tenório está parabenizando a Bruna, né? Ela diz: parabéns, Bruna, com essa frase: cozinhar é um ato de amor e a gente cozinha para eles com amor e a sua dedicação é visível no rosto, né? Mostra a alegria da profissão que abraçou. E que bonito ver e ela reconhecer que teve a merendeira Cida como motivação. Que bacana, né? Muito bom. Quem não lembra da merendeira da sua escola, né? Eu lembro das merendeiras da minha escola. Tia Caetana, nunca esqueça, a tia Caetana já faleceu, né? Mas, nossa, dá uma saudade, viu? E fazia moral com elas ainda pra conseguir o segundo prato. Ah, eu tinha prioridade, eu entrava na cozinha, eu tinha até na cozinha, fazia pratinho. De saudade da tia Caetana, oh meu Deus do céu, viu? Gostava. Dá uma saudade também nessa época, né? É bem gostoso mesmo. É verdade. E hoje a comida é um espetáculo, nossa, né? Hoje tem nutricionista, tudo. Verdade. Na nossa época nem isso tinha e era muito bom, né? E já era gostoso. E hoje tem nutricionista, tudo, tem fruta, hoje cardápio, tudo. Nossa, equilibrado, bem equilibrado, né? Cada dia uma coisa, muito bom, né? Muito bom ver as escolas mas assim. A saudade, né, ainda fica. Ai, fica mesmo, né? Nossa, a tia da merenda, né? Tia da merenda. Veja que a Bruna é super jovem, né? Mas a gente falava, na minha época, a tia era mais já, né? Tinha uma idade já mais avançada, mas dá saudade.
Ah, a professora Gedalva está dizendo, Totó, essa camisa hoje está um pitel. Pitelzinho, ai, gostei da palavra. Essas pitelzinho. Camisas do Totó, vou te falar uma coisa, viu? Essas camisas floridas. Você faz uma parceria lá com o Falcão, não? Não, de boa. É uma coisa que chama estilo. É? É estilo, né? Estilo. Falar nada pra você não, viu, Antônio Luiz? Renata gosta. É, né? Não vou falar nada pra você não, viu? Agora são 6h57, fique à vontade, tá, gente? Pode interagir com a gente, Facebook do JP News, Facebook da Cultura e da TVC, tem o nosso WhatsApp também, 3509-7500, 3509-7500. Hoje nós vamos fazer o sorteio de dois sonhos no final do RCN Notícias, e pra concorrer, basta você mandar a palavra sonho para o 3509-7500 e automaticamente você já está concorrendo. Agora são 6h57, olha só, gente, aconteceu nesta quinta-feira aqui em Três Lagoas o Circuito Regional de Empregabilidade e Geração de Renda da Costa Leste. O evento teve como finalidade debater as dificuldades para preencher as vagas de emprego aqui na cidade e também em toda a região. A oferta de vagas em Três Lagoas e vários municípios da região é reflexo do complexo de celulose que, direta e indiretamente, proporciona muitas oportunidades de emprego. Diariamente, a Casa do Trabalhador oferece muitas vagas, mas preenchê-las é o grande desafio. Antes, a dificuldade dependia muito da área, mas atualmente abrange todos os setores. A micro-região de Três Lagoas conta com Água Clara, Aparecida do Taboado, Bataguaçu, Brasilândia, Cacilândia, Inocência, Paranaíba, Ribas do Rio Pardo, Santa Rita do Pardo, Selvira e Três Lagoas. Em todos esses municípios, a oferta de vagas aumentou, principalmente nos setores de indústria, comércio e agronegócio. E diante das dificuldades para conseguir mão de obra, é que o SEBRAE, em parceria com a FUNTRAB e o SENAI, realizaram um evento para debater essa problemática. O diretor da Casa do Trabalhador de Três Lagoas, que atende ainda Brasil Água Clara, Selvíria e Inocência, Jean Carlos, destacou a importância de se debater esse assunto. Oportunidade tem, você pode observar nossas vagas, chegamos aí com 350 oportunidades, hoje 279, são para vários setores, entendeu? Então, o pessoal tem que ficar atento, eu sempre digo, né, nos jornais, no rádio, na TV, mesmo aqui na Casa do Trabalhador, nós temos aqui uma equipe, nós não fechamos para horário de almoço. Diariamente, a Casa do Trabalhador de Três Lagoas oferece inúmeras vagas de emprego. Apesar dessa quantidade de vagas disponíveis, são poucas as pessoas que têm procurado a Casa do Trabalhador em busca de emprego. E essa dificuldade não é apenas para preencher as vagas de trabalho, mas também para os cursos de qualificação profissional. Aqui a Casa do Trabalhador, inclusive, está com vagas abertas para curso de qualificação. Tem o QR Code aqui, que através do celular, as pessoas conseguem fazer a sua inscrição de uma maneira muito rápida e simples, através do programa MS Qualifica Talentos. Mas poucas pessoas têm feito a sua inscrição. E essa é uma realidade não apenas de Três Lagoas, mas de várias cidades da região. Logística, 9 inscritos, então assim, sabe, né, isso entristece, porque gratuito, né? Houve uma grande movimentação para que isso pudesse acontecer, né? Nós levamos o conhecimento, as pessoas pediram, né? Tem aí logística, daqui a pouco nós vamos ter aí mais cursos como mecânica, entre outras mais, entendeu? Então as pessoas precisam se preparar e participar, né? O brasileiro tem muita desculpa, né? Ah, eu não sabia, ah, não dá tempo, ah, eu não posso, entendeu? Então, cada um tem que ver a sua necessidade, tem que se preparar, senão você vai ficar para trás. Aí depois aquela velha desculpa, né? Você que está no rádio todos os dias, você ouve, ah, nós de Três Lagoas não temos oportunidade, ah, só traz pessoas de fora, só dá oportunidade para o de fora. Você ouve muito isso, Ana, entendeu? E não é bem assim. Às vezes você deixa, né? Como dizem os antigos, né? O cavalo arriado passa na frente uma vez só, entendeu? Então, assim, gente, vamos aproveitar. A diretora da Casa do Trabalhador de Cacilândia, Cristina Passos, que também participou do evento em Três Lagoas, falou desta dificuldade também no município que ela reside. A gente está com uma demanda muito grande, né, lá em Cacilândia, porém, a gente tem alguns cursos de qualificação que a gente não está sendo
não está sendo preenchida as vagas. Né? A gente está hoje com o Senai, né, fazendo parceria com a Casa Trabalhador de Castelândia, com 40 vagas de atendimento ao público. E hoje somente eu tenho 18 inscritos lá na casa. As pessoas também não estão buscando a qualificação. Então, tem um pouco de desinteressados, né? Porque, assim, a oportunidade foi dada pelo nosso governador, né? Que ele fez um investimento de 12,5 milhões por Mato Grosso do Sul em si. E a gente está com essa demanda, a gente está levando bastante curso de qualificações para descrições dos currículos, porém a gente não está conseguindo concluir esses cursos. Agora são 7h02, 7h02. Gente, hoje tem a promoção Black Friday, né, gente? É isso mesmo. E o Procon está orientando os consumidores a pesquisar, a ficar atento, viu, gente? Pesquisar antes e planejar os gastos são algumas das dicas para quem pretende aproveitar os descontos concedidos durante a Black Friday nesta sexta-feira em todo o país. Por isso, o Procon de Mato Grosso do Sul orienta quem irá as compras para evitar dores de cabeças futuras. Conforme o secretário executivo do PROCON de Mato Grosso do Sul, Antônio José Ângelo Motti, é preciso fazer os cálculos para ver se os descontos atendem sua necessidade e como isso impacta o orçamento doméstico. Ele diz que torna-se importante essa reflexão para se evitar um futuro superendividamento. Levantamento da FEComércio aqui de Mato Grosso do Sul, em 8 cidades do estado, estimou uma movimentação de 158 milhões de reais no comércio durante a Black Friday, com gasto médio de 408 reais. Na lista de compras, a prioridade para móveis, eletrodomésticos e eletrônicos, além de roupas, calçados e acessórios, bem como tablet e celulares. O presidente do PROCON aqui de Mato Grosso do Sul, ele explica que no período, o consumidor precisa redobrar a atenção, priorizando empresas que possuem endereços físicos, CNPJ e canais de atendimento no Brasil. É preciso desconfiar de ofertas com valores muito abaixo daqueles praticados pelo mercado e sempre conferir todas as informações de pagamento, como o nome da empresa ou destinatário do pagamento, para não cair em golpes e exigir a emissão de nota fiscal. Então, ele ressalta para as pessoas não comprarem por links enviados por redes sociais ou WhatsApp. Pesquisa a reputação da loja e se informe sobre a política de troca, porque em um estabelecimento físico, cada um adota uma regra, enquanto no comércio eletrônico há um prazo de 7 dias para formalizar a desistência da compra. Caso um produto ou serviço apresente algum tipo de problema, o consumidor é orientado a procurar primeiro o fornecedor em busca de uma solução. Se isso não ocorrer, a reclamação ela pode ser registrada por meio de formulário online no site do PROCON, presencialmente ou nas unidades de atendimento do PROCON. Gente, então, esta é a orientação, a recomendação do PROCON aqui de Mato Grosso do Sul, para que os consumidores fiquem atentos agora nesse período da Black Friday. Hoje, né, algumas promoções já começaram alguns dias, a semana toda de promoção, mas hoje é o dia. Então as pessoas têm que ficar atentas, porque principalmente não comprar, gente, por meio desses links que chegam através de Facebook, WhatsApp. Geralmente isso aí, Totó, é golpe. Tem muita gente que já pagou o produto e até hoje não recebeu. Eu conheço gente que comprou o produto, até hoje não chegou, porque a loja não é no Brasil, o CNPJ não é do Brasil, tem que ficar muito atento a tudo isso. Verdade. E outra, como aparecem oportunidades e ofertas incríveis nessa época. Mirabolantes, né? Incríveis, maravilhosas, né? Principalmente se você está aí no Face, né? No Instagram, vai aparecer ofertas, mas tem que ter um cuidado incrível. Verifica, hoje em dia, Ana, a gente dá para verificar o CNPJ que está lá no site, a gente pode verificar até pelo Google. Aí dá para saber que loja que é, que empresa que é, né? Ver o histórico dessa empresa, pra gente não furada, tem que cuidar do dinheirinho. Porque depois que ganhar, paga, meu filho, aí esquece, aí, viu? Tchau, aí muitas vezes não consegue recuperar. Ainda muito mais difícil com essa facilidade do Pix hoje em dia, e muitas empresas oferecem descontos se você fizer o pagamento à vista e no Pix. Tem que tomar cuidado.
E sem contar também os valores, né? Mesmo em lojas físicas, tá vendo? As pessoas têm que ficar atentas. Às vezes a pessoa coloca lá, promoção de 60, 80%. Uma semana atrás, o preço não era. O preço já era aquele. O preço atual é o preço de uma semana atrás, entendeu? Ele já tinha aumentado o preço, aí depois baixa o preço. Então as pessoas têm que ficar muito atentas a isso, né? Procurando, usando justamente a tecnologia, a internet, tem alguns sites que são especializados nisso. Você coloca o produto para saber como ele estava 90 dias atrás, para você saber se realmente está acontecendo um desconto ali. Então, tomar cuidado. Porque a pessoa aumenta aí uma semana antes, aí depois ela coloca lá, né, que baixou e volta o preço normal que estava, né? Aí não dá, né? Aí tem que ficar atento, Black né? Fraude. E tem muito, exato, né, gente? Então tem que ficar atento. E lembrando que essa é uma promoção que ela só perde pro Natal em vendas. O Natal é a melhor data pro comércio, isso, é a data que mais o comércio vende. E a Black Friday é a segunda data de promoção que o comércio mais fatura. É uma maneira, né, do comércio reagir, uma coisa que era dos Estados Unidos. Uhum. E nós estamos copiando aqui, começa a dar certo. É. Desde que os comerciantes sejam honestos, vendendo sejam honestos. Uhum. Realmente deu desconto. Exatamente. Né? Bacana, né? Hoje o comércio, então, vai estar movimentado, a gente já tem visto aí várias promoções, é muito bacana e é importante a população valorizar o nosso comércio, a gente sempre fala da importância do comércio local, afinal de contas, né, gente, é o nosso comércio que gera emprego, que gera renda, que contribui para a nossa economia. Então, se for comprar, compra aqui no comércio de Três Lagoas. 7:08 agora, vamos no intervalinho e a gente já volta com mais informações. Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Estoque, você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Estoque Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente! Conheça o loteamento Jardim dos IPs 5. O loteamento possui infraestrutura completa com asfalto, esgoto e iluminação em LED. Parcelas a partir de R$ 540 e lotes a partir de 360 metros quadrados. Com acesso ao futuro contorno rodoviário. Realização da Terra Imóveis. Quer saber mais? Ligue para 67 99874-0029. João não assiste a nenhum telejornal. Não lê notícias em portais de jornalismo. Rádio só se for para ouvir música. Tudo o que ele sabe são as pessoas que lhe contam. Quem não busca informação nos veículos de jornalismo profissional corre o risco de ficar isolado. O perigo da desinformação é um dos temas do primeiro Fórum MediaCom, dia 24 de novembro, às 19 horas, no Centro de Convenções Rubens Gil de Camilo. Participe! Realização: Associação das Emissoras de Rádio e Televisão de Mato Grosso do Sul. Apoio: Governo de Mato Grosso do Sul, Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas do Estado, Ministério Público Estadual e SEBRAE. Notícias. Agora 7:11, você está acompanhando o RCN Notícias e uma coisa que todo mundo quer fazer, ainda mais nesse calorão, é reduzir a conta de energia, porque ó, a geladeira que a gente está usando mais, com mais, mais força, é ventilador, é ar-condicionado e a conta vem. Isso mesmo. Reduza sua conta de energia em até 90%
com uma linha completa de instalação solar da Três Lagoas Solar. Você pode parcelar em até 84 vezes, tem carências de 90 dias. Três Lagoas Solar gera energia e economia para você. Solicite um orçamento através do WhatsApp, que é o 998955576. Ou pode acessar também treslagoassolar.com.br. É uma boa economia, você vai ter certeza. Ana? Agora são 7 horas e 12 minutos, 7h12. A gente fala agora a respeito da eleição do Três Lagoas Previdência. Para a gente falar sobre esta eleição, da importância, do seu significado, nós estamos recebendo aqui nos nossos estúdios a presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Educação, a professora Maria Diogo, é nossa entrevistada do dia. Professora, bom dia, seja bem-vinda. Bom dia, Ana Cristina e toda a equipe. Bom dia aos ouvintes e telespectadores do Grupo RCN. É um bom dia especial aos nossos trabalhadores e trabalhadoras em educação de Três Lagoas. Hoje é um dia especial para nós, porque hoje é um dia de eleição do Três Lagoas Previdência. E para quem não sabe, né, para quem não convive nesse meio, principalmente a população, para entender, Três Lagoas Previdência é o nosso regime próprio de previdência social para os servidores concursados da rede toda, na verdade, não só da educação, das outras secretarias também. E hoje, Ana, é um dia tão especial assim, porque você acompanhou a nossa luta em 2014 pela implantação desse regime próprio de previdência social. E tudo foi feito por intermédio e por intercessão do Sinted. Eu estava na presidência naquela época, a prefeita era Márcia Moura, e nós fizemos toda a articulação para trazer uma empresa para cá para fazer o debate, até chegar na parte final, que foi a aprovação do projeto-lei, para criar a autarquia e para criar as normas do próprio regime próprio de previdência social. E ao longo desses anos, eu não sei se você se lembra, a nossa primeira presidente foi a professora Elaine de Sá Costa, nossa saudosa Elaine de Sá Costa, que nos representou com muita galhardia lá dentro. E não só a Elaine, naquela época também, né, porque a lei, ela não alterou na composição de quem faz parte da diretoria executiva do Conselho Fiscal e Conselho de Administração, nós sempre tivemos representatividade da educação lá dentro, né? Então, assim, a minha vice-presidente hoje do Sinted, ela foi diretora de benefícios na época que a Elaine estava lá dentro, só para você entender. E hoje vai ser eleito, né, para o novo triênio aí do Três Lagoas Previdência, a diretora de benefícios, que a atual é a professora Luzimara Zanini, a gente chama de Mara Zanini, mas o nome dela é Luzimara Zanini. E nós estamos, o Sinted está trabalhando pela reeleição dela. E temos que escolher também representantes para o Conselho de Administração e o Conselho Fiscal. Então, qual que é a importância disso para nós, enquanto entidade sindical? É ter representantes dentro do Três Lagoas Previdência que estejam sempre acompanhando, fiscalizando onde está sendo investido esses recursos, que são as contribuições previdenciárias, que geralmente elas são todas investidas em aplicações financeiras, a maioria delas. E para a gente ver de fato onde que está a receita, onde que está a despesa, se há déficit atuarial ou não. Acompanhar também todas essas partes importantes, que é a parte que a gente acabou de passar em 2019, que foi a reforma da Previdência. Porque quando há alteração a nível nacional, consequentemente também ocorre alteração a nível municipal. Uhum. Então nós estamos hoje aqui, Ana Cristina, na verdade, para referendar o nome das nossas candidatas, que são as candidatas que vão representar a educação dentro do Três Lagoas Previdência. Então, assim, só para que os nossos eleitores e eleitoras entendam, e aí eu preciso falar quem pode votar. Uhum. Só pode votar os servidores ativos e os inativos aposentados pelo Três Lagoas Previdência, pessoal da Câmara Municipal, né, que estão vinculados ao nosso regime próprio de Previdência Social. A votação acontece agora de manhã, das 8 às 18 horas, no SSPM. Quero reiterar aqui que houve um pedido por parte do Sinted, que o nosso sindicato também fosse um local polo de votação, mas infelizmente foi negado, porque entendíamos que ou se fazia essa eleição em lugar neutro, porque nós temos representatividade do Sinted e do SSPM. Tem candidaturas também, não só da educação. Tem candidaturas
por parte da administração, de servidores da administração que querem concorrer a esses cargos que estão expostos aí. Então, assim, quem pode votar são os servidores ativos, os inativos que aposentaram pelo TL prévio, o pessoal da Câmara Municipal. Todas as secretarias podem votar. E aí, das 8 às 18, eu já falei no SSPM, gostaríamos que o Sinted fosse polo, ou então que tivesse levado essa eleição para um lugar neutro. Infelizmente, nós não fomos atendidos. É uma eleição que, nesse pleito, no dia de hoje, não vai ter fiscais para estar acompanhando o trabalho da Comissão Eleitoral, o que eu acho um absurdo, porque eu nunca vi um processo eleitoral que você não pode dispor de fiscais de todas as partes, né? Mas, protocolamos ofício, tanto junto à presidência quanto à Comissão Eleitoral, e se a gente perceber que há algo também que errado nesse processo, a gente pode também depois estar tomando as medidas necessárias, né? Hoje quem que é o presidente do Instituto da Previdência, professora? Boa pergunta. Primeiro, o TLPREV existe uma diretoria executiva, que é o presidente, o diretor de finanças, né? Que são esses dois. Esses não são eleitos. Esses são indicação do executivo municipal, do prefeito Ângelo, né? Então, hoje, quem é o presidente do TLPREV é o Dirceu, né? E nós temos o diretor de finanças e a Mara Zanini, que tinha sido eleita na última eleição, que representa a educação lá dentro. E aí vem a representatividade do Conselho Fiscal e Conselho de Administração. Então, Ana, primeira coisa, como votar, né? Na cédula vai estar assim, diretor de benefícios. Então, assim, a gente pede para todos os trabalhadores da educação e das outras secretarias votar na nossa candidata Luzimara Zanini, porque time que está ganhando não se mexe, né? E segundo, escolher somente um candidato para o Conselho de Administração. Embora nós tenhamos da educação quatro candidatos, e vou citar os nomes aqui, Arlinda Fátima de Andrade, você conhece, sempre participou da direção do Sinted, Adriana Paula de Vasconcelos Medeiros, é minha atual vice-presidente do Sinted, Ana Maria Neves, é professora e trabalha na SEMEC. A Rita Miguel é uma professora aposentada da rede municipal, artista plástica. Então, nós temos quatro nomes candidatos ao Conselho de Administração. Então, na hora de votar, o eleitor tem que assinalar apenas um nome. E aí, os que ficarem com menos votos, consequentemente, vão para a suplência, né? E aí, temos no Conselho Fiscal a querida Cidolina de Fátima da Silva, nossa Cidoca, né? Foi minha vice-presidente, hoje é do Conselho do Negro, tá aposentada, mas continua nativa. A Fabrícia Soares, que foi diretora do CINEIF, CINEUSA Tebit, hoje é especialista de educação lá. A Isabela de Lourdes, que é a nossa diretora do Departamento Jurídico, ela já é conselheira fiscal. Uhum. Então, ela tá indo para uma reeleição. E a professora Inosemar. Professora Inosemar, que todos conhecem, né? Que trabalhou por muito tempo na SEMEC. Professora Nose, né? Professora Nose, né? Ela também é candidata para o Conselho Fiscal. Uhum. Lembrando que, embora sejam quatro nomes, tem que assinalar apenas um nome. E os demais vão ficando na suplência, né? Então, quem pode votar, eu já falei que são servidores. São bastante servidores, professor? Ah, são, né? O total de servidores ativos concursados aí da... Só os concursados, sem direito. Só concursados, né? Porque servidores contratados e convocados não são vinculados ao regime próprio, são vinculados ao regime geral, que é o INSS, né? Uhum. Então, é isso. Nós estamos aqui para referendar esses nomes, para dizer o quão é importante nós termos pessoas da educação dentro do Três Lagoas Previdência. Até porque essa foi uma luta nossa, foi uma luta do Sinted, é uma vitória da educação. Só nós sabemos o quão difícil foi para fazer esse debate e trazer a implementação de uma previdência própria em Três Lagoas. Eu até me recordo, professor, acho que, salvo engano, foi na gestão do prefeito Issan, teve até um problema em relação à contribuição que os servidores faziam na época, tinha um montante. Era o antigo FAP. O Fundo de Aposentadoria, esse fundo faliu. Você sabe por que esse fundo faliu? Porque também na composição, tanto da diretoria executiva dos conselhos fiscais, não houve de fato uma fiscalização, não houve um acompanhamento, não tinham pessoas que de fato representavam dentro desses conselhos fiscal e conselho de administração. Por isso que tem que ter. Por que, que tem dado certo o TLPREV? Por que, que o TLPREV tem caminhado numa linha propositiva?
Porque nós temos representantes de fato e de direito lá dentro que acompanham. Há prestações de conta por parte, né, de toda a diretoria executiva. Eles convidam o Sinted, convidam o SSPM, convidam todos os servidores concursados. Então, a gente tem acompanhado isso sempre. E dizer para você, Ana Cristina, até vou pegar uma outra pauta aqui, a gente vai entrar daqui a pouco, a importância das posses dos concursos públicos, né? E é uma pauta que eu trouxe para você, para a gente falar aqui, porque provavelmente a semana que vem, eu não sei se saiu hoje. Acredito que não, porque senão já estava nos grupos. Eu já vi no Diário Oficial, não teve. Porque senão já estava nos grupos. Mas provavelmente a semana que vem sai a publicação com chamada para posse da rede municipal de ensino. Ou seja, a nossa luta, né, nosso pedido, fizemos um ofício em maio com um quantitativo de números de professores que devem ser chamados, tanto professores de área quanto professores regentes, administrativos, assistente, monitor de informática, especialistas de educação, atendente de educação infantil, né? Então, essa é a nossa luta. É a luta que, quando a gente faz concurso, nós precisamos efetivar essas pessoas que se encontram na lista de aprovados. Provavelmente, a semana que vem, vai sair a chamada. Ontem foi confirmado pela secretária de educação, que eu estive com a secretária de educação, Ângela Brito. Não sabemos o quantitativo ainda, né? Por etapa, por modalidade. Mas, assim, estamos bem contentes de saber que vai sair essa chamada. Segundo a nossa secretária, vai sair um número expressivo de chamada. E o mais importante disso é saber que em fevereiro do ano que vem agora, do início de 2024, o prefeito Ângelo vai atender o nosso pedido, que é a prorrogação desse concurso por mais 2 anos. Isso abre a perspectiva de novas chamadas para os próximos 2 anos, até que esse concurso prescreva. Eu acho que isso é importante. E qual que é a ligação que tem essa chamada e posse de novos concursados? Cada vez que o prefeito chama novos concursados, esses concursados vão contribuir para a Previdência Própria. Consequentemente, eles trazem saúde financeira para a Previdência Própria. E se há, por exemplo, déficit atuarial, há uma redução desse déficit atuarial. Porque quanto mais servidores efetivos as redes estiverem, maior saúde financeira para os nossos regimes de previdência própria social. E esse regime próprio, ele sobrevive, continua? Vocês estão confiantes nisso, professora? Porque era uma grande preocupação se criar regimes de previdência própria. Esse de Três Lagoas é consolidado? É consolidado, a gente tem acompanhado, né? Há algumas preocupações em relação a cálculo atuarial, mas é o que eu estou te falando. Eu acho que as frentes de enfrentamento a um possível déficit atuarial é justamente efetivar concursados em todos os segmentos da administração, seja na educação, na saúde, na assistência social, na própria administração. Porque quanto mais pessoas nós tivermos, mais saúde financeira a gente tem e menos probabilidade de déficit atuarial a gente tem. Eu sei que aqui no Três Lagoas Previdência tem um problema das compensações financeiras, que eram aquelas pessoas que lá, antes de ter a previdência própria, tem muita gente se aposentando. Tem que trazer a compensação financeira de tudo que foi contribuído para o INSS. E às vezes o tempo que o INSS devolve esse dinheiro para a Previdência Própria não é célere, ele demora um pouco. E isso faz com que o cálculo atuarial vá trazendo uma perspectiva de déficit. Então, mas isso é uma outra questão, é uma questão interna, né? Bom, mas é importante esse instituto, gente. Se você tem direito a voto, então compareça, né? É importante realmente fiscalizar esses institutos. Enfim, quando se envolve dinheiro, recurso, tem que ter esse tipo de fiscalização. Falando ainda no concurso, professora, a gente até divulgou recentemente que a prefeitura deve abrir 2 processos seletivos, um para educação e um para assistência social. A senhora falou de convocação e houve muitos questionamentos justamente quando a gente divulgou isso. As pessoas falando, por que não chamaram, por que não convocaram as pessoas que passaram, foram aprovadas nos concursos anteriores, ao invés de fazer processo seletivo. Como que está essa questão? Vocês são favoráveis a essa convocação ou esses processos seletivos? Eu acho essa pergunta sua muito pontual e excelente. As pessoas precisam entender que quando a administração municipal lança um processo seletivo, a gente tendo um concurso vigente, que é o caso da educação, não só a educação, porque também acontece, existe um concurso
vigente para as outras áreas da administração. E para a saúde também, na verdade, esse concurso para a saúde, é processo seletivo. Primeiro, Ana Cristina, inicialmente eu fui chamada para compor a comissão desse processo seletivo. Uhum. E eu ainda faço parte. Então, primeiro ponto, esse processo seletivo não são para cargos que estão contemplados no concurso. Uhum. Esse é o primeiro ponto. Então, por exemplo, no caso da educação, o concurso é para psicólogos. Por conta dessa questão do autismo, dos deficientes intelectuais e múltiplos que a gente tem na rede, eles resolveram, né, devido até a mãe dos autistas, que existe um grupo em Três Lagoas, a todo esse debate que tem se deslocado dentro da Câmara Municipal, eles resolveram fazer um processo seletivo para contratar psicólogos para a rede. Esses psicólogos, na verdade, eles ficariam ali lotados na SEMEC, porém eles vão fazer um trabalho transitório em todas as unidades de ensino, principalmente nas unidades de ensino onde a gente tem um maior número de alunos com deficiências intelectuais e múltiplas, tá? Então, primeiro, as pessoas falam sem saber. Esse é um primeiro ponto. Vai ter chamada do concurso de todos os cargos que estão disponíveis. Mas, por exemplo, nós já temos cargos que já foi chamado todo mundo do concurso. Por exemplo, intérprete de Libras já foi chamado. Braille já foi chamado todo mundo. Então, assim, as pessoas antes de falar, elas precisam saber o que elas estão falando. Isso é um primeiro ponto. Porque eu falo assim, hoje em dia as pessoas estão nas redes sociais reverberando coisas que não são verdades, tá? Então, assim, nós estamos acompanhando. O processo seletivo é para psicólogo. Talvez eles vão tentar inserir mais algum cargo ali, mas não foi debatido conosco ainda na comissão. E tudo isso a gente tem repassado em assembleia. Quem frequenta as nossas assembleias, quem são os nossos filiados, quem de fato se preocupa com a luta, está sempre conosco dentro do sindicato e sabe o que está acontecendo na rede municipal de ensino. Então, só para reafirmar, haverá chamadas para professores regentes, para professores de área e para o grupo administrativo, para todos os cargos do grupo administrativo. Agora a pergunta é a seguinte: Maria Diogo, vai chamar todas as vagas que vocês colocaram no ofício em maio? Geralmente eles nunca chamam, mas nós fazemos a nossa parte de fazer o levantamento do quadro de vagas, né? E nós entendemos que agora, com essa perspectiva de prorrogação de concurso, nós temos mais um tempo para continuar lutando, para que de fato o prefeito Ângelo Guerreiro dê cada vez mais posses e cada vez mais o nosso TLPREF tenha saúde financeira para continuar vivendo e sobrevivendo aqui, dando todo o aparato previdenciário para os nossos servidores públicos municipais. Exatamente. Professora, a gente fala agora do nono encontro da Conferência Nacional de Educação 2024. São vários encontros que têm acontecido nesse ciclo. Vocês têm participado? Sim. Aconteceu esse ano, o MEC, né, tá chamando de CONAEE, Conferência Nacional Extraordinária da Educação. Porque você sabe que o atual Plano Nacional de Educação, ele vige até o final do ano que vem, de 2024. Ou seja, já foi embora o decênio. Era de 2014 a 2024. Então, o MEC já se antecipou, promovendo as conferências intermunicipais, que no caso de Três Lagoas foi com Coxim e Paranaíba, foi virtual, foi de forma virtual, onde a gente teve uma participação intensa. Eu acho que a nossa conferência intermunicipal foi uma das mais exitosas, digamos assim, e com o maior quantitativo de pessoas participando virtualmente. Nós foi retirado os delegados daqui, e só da educação básica, para você ter uma noção, Ana Cristina, foram 26 pessoas para presencial em Campo Grande. Nós estávamos lá. Aqui em Três Lagoas, eu conduzi o Eixo 5, fui coordenadora do Eixo 5, que trabalhava formação, valorização profissional e a questão da saúde dos trabalhadores em educação. Nós fomos para a estadual. Na estadual, eu também ajudei a coordenar o Eixo 5, junto com a professora Andréa Nunes Militão, que é professora da UFGD, e só tinha 3 vagas para ir para a Nacional. Olha só, 3 vagas, né? Dentro do segmento dos trabalhadores da educação básica, e eu me candidatei, né? E graças a Deus, concorri com o meu presidente da FETEMES e com a minha vice-presidente, mas tô dentre... Aliás, fui a primeira mais votada de todos, né? Então, vamos representar não só Três Lagoas e Selvíria, porque o nosso sindicato representa Selvíria também, mas vamos representar o estado de Mato Grosso do Sul na plenária nacional no dia 28, 29 e 30 de janeiro do ano que vem. Olha a importância disso.
E olha a importância também, o que eu achei muito bacana na conferência estadual, todas as emendas que Três Lagoas colocou em todos os eixos, que são 7 eixos, foram aprovadas na plenária estadual. Isso significa que todas as nossas emendas vão para aprovação para a plenária nacional. Então, para você ver o quanto os nossos trabalhadores e trabalhadoras em educação aqui são bons, são fortes, é. De fato sabem fazer o debate, entendem o que, que é esse cenário da educação em praticamente todas as suas vertentes, porque tanto na municipal quanto na estadual nós tínhamos pessoas representando o nosso Sinted em todos os eixos, que fosse para trabalhar direitos humanos, diversidade, acesso, permanência, sucesso escolar, qualidade da educação. No meu eixo, que era a formação e valorização, tinha o eixo do financiamento, da gestão democrática. Enfim, nós estamos muito felizes com a representatividade que a gente levou para a estadual e pelo fato de não só eu, Maria Diogo, presidente, ter sido eleita, mas conseguimos eleger o professor Alan do Fernando Corrêa, pelo segmento dos gestores, a professora Yasmine Braga, lá da Escola Municipal Elaine de Sá Costa, que ela é especialista de educação, ela foi pela educação superior, o professor Welton Rodrigues, né, que foi pela educação profissional, trabalha nas duas redes, e eu, né, somos 4 representantes de Três Lagoas na nacional. Isso é maravilhoso, né? Com certeza, muito bom ter Três Lagoas lá lutando, né, pelos direitos da educação, por melhorias cada vez mais, isso é muito bom. Eu sempre falo da importância do Sinted, sindicato. Sim. É um dos melhores sindicatos que tem, é forte, defende a sua categoria mesmo, sindicato sério. Isso é muito bom para o trabalhador, né? A gente está à frente do Sinted aí, você sabe que eu estou no 4º mandato. É, não agradamos gregos e troianos, mas sempre tentamos fazer e dar o nosso melhor. Fazer o debate e, de fato, trazer melhorias para os trabalhadores e trabalhadoras em educação de Três Lagoas e Selvíria, do Mato Grosso do Sul, enfim, do país. Pensar na educação como um todo, né? Não pensar na educação centrado apenas nos nossos... No que a gente pensa enquanto o nosso próprio umbigo, né? Muito bom, professora. Quero agradecer a sua presença. O espaço está sempre aberto aqui, viu? Eu quero agradecer e quero só finalizar mais uma vez pedindo voto nas nossas candidatas da educação. Luzimara Zanini para diretora de benefícios. No Conselho de Administração e no Conselho Fiscal nós temos aí a Arlinda Fátima, Adriana Paula, Ana Maria Neves e Rita Miguel, Conselho de Administração, e Conselho Fiscal Sidolina, Fabrícia, Isabela e Nozemar. Então, vamos votar na educação para que, de fato, a educação continue nos representando no Teleprev. Bom dia. Obrigada. Hoje a gente conversou ao vivo com a professora Maria Diogo, que é presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Educação de Três Lagoas e Selvíria, o Sinted. 7h34, vamos para a capital agora, para Campo Grande. Vamos ao vivo com o Matheus Adriano, que chega com informações para a gente, direto da CBN Campo Grande. Bom dia, Matheus. Quais são as informações? Bom dia, Ana. Bom dia a toda a nossa audiência. Hoje eu encerro a semana falando de esporte. Os representantes aqui de Mato Grosso do Sul já conhecem seus adversários na Copa São Paulo de Futebol Júnior, a Copinha. A Federação Paulista de Futebol, que organiza a competição, divulgou o chaveamento dos 32 grupos, com 4 equipes em cada. O União ABC, atual campeão sul-mato-grossense na categoria sub-20, está no grupo 24, que tem sede na cidade de Barueri. Além do ABC, estão no grupo o Palmeiras, que é o atual bicampeão da Copinha, o Queimadense da Paraíba e o Oeste, que é o time da casa. Já o vice-campeão estadual Ivinhema está no grupo 15, ao lado do mandante comercial Tietê, do América Mineiro, que é o atual vice-campeão da Copinha, e do Capital, do Distrito Federal. Os 2 primeiros colocados de cada grupo avançam para a fase de mata-mata, quando começam os confrontos em jogo único, que seguem até a final. A Copa São Paulo é o principal torneio de base do Brasil e chega à sua 54ª edição. 128 times estarão na disputa entre os dias 2 e 25 de janeiro de 2024. Nós ficamos pela torcida, pelos nossos representantes aqui do estado. O União ABC é o time aqui da capital, que já vai para a sua 4ª edição consecutiva da Copinha, e o Ivinhema faz a sua estreia no torneio de base. Ana?
Tá certo, Matheus. Obrigada, viu, pela tua participação. Matheus Adriano, direto da CBN Campo Grande, emissora integrante do Grupo RCN de Comunicação. 7h36, é hora da gente trazer as informações do setor policial. Já está aqui comigo agora o Alfredo Neto. Alfredo Neto, vamos trazendo aí as notícias da polícia hoje, direto aqui dos nossos estúdios. Bom dia pra você. Bom dia, Ana. O tempo mudou, o link deu uma acanhada, mas... estamos aí para trazer essas informações, apesar que esse tempinho aí também trouxe um pouco de sossego para a polícia, que teve poucas ocorrências. A gente teve aí uma grande apreensão, Ana, foi na BR-158, onde a PRE, a Polícia Rodoviária Estadual, que tem base aqui em Três Lagoas e faz a fiscalização da região, conseguiu apreender um menor de 16 anos com um carro roubado, uma Fiat Toro. Ela teria sido roubada semana passada lá no Paraná e foi pega ali chegando em Brasilândia. E o que tinha dentro? Mais de uma tonelada de maconha. 1,2 mil quilos de maconha, além de 600 gramas de skunk, que seria para o consumo ali do motorista, para ele poder dirigir tranquilamente. Aí... Rapaz, mas é droga com força ali, a gente tá vendo, hein, Alfredo Neto? É droga com força, hein? E esse não vai poder usar desculpa porque era pra pitar. Aí tentou. Pra consumo. Esse não era pra... Meu Deus do céu. Não era pra consumo, não. Tentou fugir da polícia, não obedeceu a ordem de parada, tentou jogar a caminhonete numa estrada vicinal ali pra poder se embrenhar no matagal, mas os policiais rodoviários estavam aí com o tirocínio aguçado, conseguiram interceptar essa picape e apreender esse menor, que foi conduzido para uma instituição educacional ali de Bataguaçu e posteriormente transferido para Dourados, até que os pais dele fossem notificados, porque não é da região, Ana, é de outro estado. É menor? Menor, 16 anos. E já no mundo do tráfico? Com 16 anos? Com um veículo roubado ainda. Nossa. Dirigindo? Dirigindo tranquilamente e fugindo da polícia. Deu trabalho pros policiais. Mas, gente, 16 anos dirigindo, não tem nem habilitação. Não tem habilitação. Rodou. A informação que a gente conseguiu levantar é que ele seria do estado de São Paulo. Ele rodou do estado de São Paulo, passou pelo estado do Paraná, entrou no Paraguai, abasteceu essa caminhonete com entorpecentes. Essa caminhonete já estava lá, teria sido roubada no Paraná e levada para lá pra ser carregada com entorpecentes, carregou essa caminhonete e voltou pelo estado do Mato Grosso do Sul, passando por Ponta Porã, Dourados, dirigindo tranquilamente. Aí quando chegou perto de Brasilândia, os policiais conseguiram aí dar o flagrante nele. Ele ainda tentou fugir por alguns quilômetros, só foi preso, graças aí aos policiais conseguiram alcançá-lo e ele tentar jogar essa caminhonete no meio do matagal para fugir. Que absurdo, hein? Com apenas 16 anos, gente. É, Alfredo, mas também a polícia fechou uma boca de fumo e água clara. Fechou, Ana. Dois homens, um de 21 e 19 anos, foram presos. E olha só, a polícia civil estava cuidando um cidadão que estava sendo denunciado como traficante ali daquela cidade. E durante esse trabalho de investigação, os policiais conseguiram flagrar na casa dele 37 gramas de cocaína, mais de 100 gramas de maconha, além de 50 gramas de crack. Drogas essas que estavam fracionadas, prontas para a venda ali na cidade. E durante esse trabalho de investigação, os policiais conseguiram descobrir que um outro homem de 19 anos, conhecido desse de 21, também estava na prática do tráfico de drogas, e os policiais conseguiram agendar com ele ali, se passando por cliente em um horário, aonde conseguiram dar o flagrante nesse cidadão e conseguir prender com ele aproximadamente aí mais 100 gramas de maconha e mais 20 gramas de cocaína. Drogas essas que estavam ali mantendo o pessoal de Água Clara, os trabalhadores que vão para aquele local, os adolescentes no mundo do vício. Bom, mas não foi a única apreensão. A AGPEM também, Alfredo, apreendeu drogas também? Isso, Ana. Ontem a AGPEM divulgou uma nota onde foi revelado que durante o final de semana, num horário de visita, uma mulher teria ido até o presídio feminino, que fica ali no bairro Lapa, para visitar uma interna. Durante esse procedimento para poder acessar a parte interna do presídio, a mulher foi passada por um scanner corporal, aonde apontou a presença de um corpo estranho nas vestes dessa mulher. Mulher essa que acabou revelando que estaria levando aproximadamente aí 400 gramas de maconha para dentro do Instituto Penal Feminino. Mulher essa que foi levada na delegacia, autuada em flagrante por tráfico de drogas e retornou para o presídio feminino. Dessa vez não para visitar uma ente querida, mas sim para ficar com essa ente querida após ser presa por tráfico de drogas, Ana. Tá certo. Mais alguma informação, Alfredo? Não, Ana. Tivemos somente essas ocorrências. Felizmente tivemos aí uma
um finalzinho de tarde de quarta, de quinta, perdão, noite de quinta e madrugada de sexta aí, bem tranquila. Chuva, né, Alfredo? Chuva, todo mundo ficou tranquilo, não tem chuveiro elétrico. Não tem como roubar, furtar. Não tem como roubar, não tem chuveiro elétrico pra onde eles vão, não sabe se vai esfriar, então é melhor esperar o calor chegar. Tá certo, obrigada, Alfredo. Agora são 7h41 agora, 7 horas e 41 minutos, vamos no intervalinho ou a gente já volta com mais informações? Apoio Hospital Auxiliadora, 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas. RCN Notícias. Vem aí a quinta costelada beneficente do Hospital Auxiliadora. Um dia para reunir toda a família e amigos para saborear uma deliciosa costela de chão, curtir boa música e se divertir. Dia 3 de dezembro, domingo, no Arena Mix, a partir das 11 horas. Toda a renda será revertida para a compra de novas camas hospitalares. Vendas de convite, entrada principal do Hospital Auxiliadora pela Rua Paranaíba e colaboradores do hospital. O evento que já virou tradição em Três Lagoas e região. Informações pelo WhatsApp 99206-2604. Construir é mais que vender os produtos da sua construção ou reforma. Construir é participar, é estar ao seu lado em todos os momentos. Na Stock você encontra todos os materiais que precisa para a sua obra com as melhores ofertas. Stock Materiais de Construção, Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Fone 3522-0454. Venha construir com a gente. Já imaginou produzir a sua própria energia? Seja ela residencial, empresarial, industrial ou rural, a Três Lagoas Solar tem a solução para você. Com equipe própria de instalação e profissionais especialistas, a Três Lagoas Solar possui mais de 200 projetos instalados e clientes 100% satisfeitos. Somos referência em energia solar. Solicite seu orçamento pelo WhatsApp 67 99895-5576. São mais de 30 anos fabricando móveis e renovando todos os dias o compromisso em produzir da melhor forma possível o que há de mais belo e atual no mercado de móveis planejados. A Formiline conta com uma equipe apaixonada por criar os melhores móveis, com dedicação ao prazo de entrega, design e matéria-prima certificada no mercado. Resultam em ambientes fascinantes. Formiline Móveis Planejados, sob medida especialmente para você. Mas e aí, o que vocês me contam? Ah, vocês viram a notícia sobre o aquecimento global? Pesquisadores disseram que 2023 deve ser o ano mais quente dos últimos 125 mil anos. É por isso que a gente precisa de fontes de energia renovável. É, claro. Camada de ozônio, capacidade. Por fora do que a notícia, quem não busca informação nos veículos de jornalismo profissional fica sem argumentos. O perigo da desinformação é um dos temas do primeiro Fórum MediaCom, dia 24 de novembro, às 19 horas, no Centro de Convenções Rubens Gil de Camilo. Participe! Realização: Associação das Emissoras de Rádio e Televisão de Mato Grosso do Sul. Apoio: Governo de Mato Grosso do Sul, Assembleia Legislativa, Tribunal de Contas do Estado, Ministério Público Estadual e SEBRAE. RCN Notícias. Sete e quarenta e cinco agora, 7h45. No início do jornal nós falamos da promoção Black Friday, né? Hoje tem promoção com desconto aí no comércio de Três Lagoas. E a Júlia Costa, ela diz, olha, bom dia, Ana Cristina. Fui uma loja de roupa que está em liquidação de estoque com tantos por cento de desconto. Comprei uma calça com etiqueta vermelha. Chegando em casa, eu retirei a etiqueta vermelha para ver o preço que era antes. A surpresa, não tinha nada de desconto, era o mesmo valor. Olha aí, Totó, o que, que eu falei, gente? Eu falei agora há pouco, o Procon orientando, alertando, que a gente tem que ficar atento para verificar se realmente teve desconto. A Juliana Costa está dizendo esse isso. É, que é ela... o caso pro Procon, viu? É, esse ela chegou é caso... na casa dela, ela retirou a etiqueta vermelha, ela foi ver o preço que era antes, era o mesmo preço.
Não teve desconto, gente. Olha isso. E nessa cai em descrédito justamente esse empresário, essa empresa. Né? Gente, é demais. Tá fazendo né, usando um momento que deveria ser de para impulsionar as vendas da maneira. Essa errada. É uma black fraud mesmo, é né? É black fraud mesmo. É, gente, não tem condições, viu? Pessoal tem que colaborar, né, gente? Você procura o Procon, né? Se você acha que foi lesado, entre em contato com o Procon. 7h46, a gente fala agora de música, vamos trazer um pouquinho mais de leveza? Olha só, um projeto musical descobriu jovens talentos em escolas públicas da rede estadual de ensino em Três Lagoas. A iniciativa faz parte da Lei Federal de Incentivo à Cultura e foi promovida por uma empresa terceirizada com patrocínio da CTG Brasil em parceria com a Coordenadoria Regional de Educação. A reportagem é do Sidney Cardoso. Os alunos da Escola Estadual Bom Jesus estão apaixonados pela música. Eles participaram do projeto Arte da Música, que utiliza a composição de letras, o canto e sua musicalização como ferramenta de ensino-aprendizagem. Arthur é estudante do 7º ano C de ensino. Ele conta que está empolgado em fazer parte do projeto, que é realizado pela primeira vez na escola, e principalmente porque a produção musical que ele fez parte foi uma das vencedoras dessa ação. Sim, a primeira vez que a gente participa do projeto, o professor Richard foi o cabeça que ajudou a gente a fazer tudo, a professora Daisy junto com a gente. O professor Richard, como citou antes, sim, ele levou a gente para conhecer, mostrou certos locais históricos da cidade, pontos mais turísticos, e a gente conseguiu encaixar em vários grupos como fazer essa nossa música. Todos os meninos que estão aqui ajudaram também, todo mundo fez, e a música que foi escolhida pelos jurados. O processo de criação de uma música não é uma tarefa fácil, mas com dedicação e criatividade, as coisas acontecem. Como destacam os estudantes, o Wellington e Brian. O começo foi meio difícil, né? Porque cada pessoa não sabia memorizar um pouco a música. Só que tudo deu certo, estamos aqui. No começo foi difícil, mas a gente encaixou 5 músicas que a gente mais gostou e uma das músicas nossas foi escolhida. Quero pedir obrigado para todos os jurados que votou. Com muito entusiasmo e alegria, os alunos participaram de um workshop onde aprenderam sobre produção musical e também sobre a importância de falar sobre o tema água e rios. As músicas vencedoras foram Quero Esse Lugar, da Escola Fernando Correia, e As Margens do Paraná, da Escola Bom Jesus. O professor Richard Mariano foi um dos orientadores da composição da música. As letras falam sobre preservação do meio ambiente. Eu, juntamente com a professora Daisy, apresentamos alguns pontos históricos para os estudantes, né? O Cristo, a Lagoa, né? A ponte, em busca de buscar material, palavras-chave para a gente poder encaixar na letra de uma música. Foi um projeto muito bom, muito válido, tendo em vista que a escola é cultura, né? Além dos nossos conteúdos que nós temos que trabalhar, envolver a cultura é melhor ainda. Foram mais de 200 inscritos no concurso e 10 escolas selecionadas entre os estados de Minas Gerais, São Paulo, Paraná e Mato Grosso do Sul. A escolha foi focada principalmente nas áreas de português e artes. O produtor musical André Riuschi pertence à empresa contratada para o workshop e explica que vai mixar e gravar as músicas com letras de composições dos alunos. Essas oficinas elas têm 3 objetivos, né? Dar uma introdução geral sobre a produção musical, os equipamentos necessários, né? Qual que é o caminho das pedras para quem tem interesse em produzir música. Um segundo que é sobre o canto, né? Algumas técnicas de canto, fazer alguns treinos e algumas brincadeiras para exercitar a voz. E o terceiro é a própria gravação em si da música, né? Onde a gente usa os equipamentos de áudio que a gente trouxe, um estúdio portátil aqui para as escolas, para fazer a gravação no nível profissional. A primeira etapa do concurso foi a composição das letras e a segunda foi a gravação das músicas, que serão mixadas em São Paulo e depois estarão disponíveis nas plataformas digitais e em um livro, que será distribuído gratuitamente. Em sua primeira edição, o projeto é uma iniciativa da Horizonte Educação e Comunicação e da Lei Federal de Incentivo à Cultura, com patrocínio da CTG Brasil, em parceria com a Coordenadoria Regional de Educação de Três Lagoas,
como ressalta a representante do projeto, Vívia Gonçalves. Esse projeto ele surgiu com a demanda de trabalhar o tema águas e rios e da sua importância, conscientização, principalmente no contexto climático que estamos vivendo. A partir dessa letra escrita, foi mandada para a gente no escritório, nós selecionamos, né, de acordo com alguns critérios relevantes à música e abrimos para votação aqui em Três Lagoas. E tanto a população de Três Lagoas como outras pessoas que tiveram acesso ao nosso site votaram nas letras e escolheram a vencedora, que é onde a gente está fazendo o workshop aqui. Então, a letra vencedora ganhou o workshop que estamos realizando e uma outra letra foi selecionada, que são duas por cidade, através de votação de comissão, que foram os critérios de criatividade, se estava dentro do tema, se abrangeu a parte de estrutura rítmica e a participação deles ao longo do projeto. Agora são 7h51, falando ainda de música, até porque hoje é sexta-feira, hoje é dia da gente trazer aí informações culturais também, né? Três Lagoas se destaca não só pelas suas belezas naturais, a nossa cidade, além de ser cantada nos versos de muitas canções, também tem músicos autorais que se destacam em outros ofícios. Agora nós vamos conhecer um deles, que está com um trabalho, com uma nova música, né? E continua se destacando também nas tesouras. O Antônio Luiz, ele conta essa história pra gente. Vamos lá com um pouquinho de história cultural. Você conhece a ópera O Barbeiro de Sevilha? Conta a história de um barbeiro chamado Fígaro que fazia muitas coisas na sua cidade. E aqui em Três Lagoas nós temos também um barbeiro que é músico, ou um músico que é barbeiro. Com vocês, Marcos Nara. Olá, tudo bem? Que grande comparação é essa? Deixa ele ouvir isso aí. Então, como é que é essa história de ser barbeiro e músico? Ou posso chamar de cabeleireiro? Cabeleireiro. Ah. Eu me classifico assim, eu sempre me classifiquei mais como cabeleireiro mesmo. Sim. Por mais que trabalho comecei com barbearia, mas também faço cabelo feminino e tudo mais, né? Então, sempre me classifiquei como cabeleireiro. Mas é legal porque, tipo assim, a minha vida toda eu passei mais focado na música, né? Mais cantando e tudo mais. E aí teve uma época que eu resolvi buscar mais alguma coisa pra fazer, eu queria sentir necessidade de ter mais algo a mais, né? E só que eu sou daqueles caras muito chato, que tipo assim, eu só consigo fazer as coisas que eu realmente gosto, certo, né? E aí eu fui buscando uma coisa aqui, uma coisa ali e tal, e um belo dia tive, né, essa ideia, falei assim, nossa, cortar cabelo e tal. Na minha família, o meu avô, por parte de mãe, foi barbeiro a vida toda. É, meu tio, que, né, ainda tá na atividade, ainda também é barbeiro. Tenho parentes da parte do meu pai que também foram. Tá na família. Tá na família, mas eu nunca nem me liguei com isso, sabe? Aí do nada é que me veio mesmo. Aí eu resolvi aprender, comecei a cortar um cabelo aqui e outro, e vi que gostei, me apaixonei. Então é um músico cabeleireiro. É, exatamente, é porque a música veio primeiro. A música veio primeiro. É, a música é desde criança. Porque, né, todo mundo conhece o Marcos aqui das noites. Sim. Já foi líder de banda e tudo, e agora tem um trabalho novo, Marcos? Tô com meu trabalho autoral, meu trabalho solo, né? Eu ainda participo das outras bandas que eu tocava, que eu cantava, né? Sim. Mas eu componho há muitos anos, sempre gostei de compor muito, gravei alguns álbuns com essas bandas que eu tive. E aí eu comecei a entrar numa linha, um processo assim de que se identificava mais comigo particularmente, né? Porque quando você tá numa banda, você tem um grupo, são outras pessoas, então tipo, você tem que tentar trabalhar alguma coisa que identifique todo mundo. Certo. E aí eu tenho uma linha própria minha que eu já faço há muitos anos e eu sempre quis colocar isso em prática. E aí eu comecei a fazer e eu vi que aquilo foi me agradando, aquilo foi, sabe, dando aquela, né, você fica orgulhoso do trabalho que você tá fazendo, né? E aí comecei a trabalhar e graças a Deus, depois de tantos anos que eu tenho de estrada e tudo mais, eu tenho muitos parceiros, né? Produtores musicais, músicos e tudo mais. E aí eu acabei tendo essa oportunidade de poder gravar esses trabalhos, né? E aí agora, finalmente, depois de que eu tô nessa negociação já há mais de um ano, finalmente eu gravei e agora eu tô lançando, comecei a lançar agora nesse segundo semestre, né?
esse trabalho novo. O pessoal já pode acompanhar, inclusive, esse trabalho novo pelo YouTube, né? YouTube, no meu Instagram também, no TikTok também tem lá o trabalho. São as três páginas que eu mais trabalho. Porque antigamente se lançava um CD, né? Sim. E você tinha o material na mão. Hoje em dia... Era questão da mídia física, né? Isso, agora não, né? Agora tá tudo aí pro pessoal acessar. No TikTok também, você tem um canal, né? Opa, TikTok. Tá vendo? TikTok hoje em dia, tô TikTok. Eu confesso que eu ainda sou muito apaixonado pela mídia física. Eu sou daqueles antigos de ter o álbum, de você ter o encarte, você ler, acompanhar e tudo mais. Só que hoje é uma coisa totalmente inviável. Na verdade, as pessoas não têm nem onde ouvir. Se você entrega um CD, que seja... Se você entregar um bolachão lá, um disco de vinil, você ainda encontra... Ainda. Não, você ainda encontra alguns, porque querendo ou não, o vinil ainda voltou um pouquinho, né? Aquela coisa vintage e tal. Mas o CD mesmo, você não encontra. Aí um pendrive não tem o mesmo glamour também que um álbum, a mídia e tal, né? E hoje todo mundo trabalha, é o jeito mais fácil de você se divulgar pela questão digital mesmo, pela internet, né? Acesso pelo celular, né? Fica mais fácil. Celular, né? TV, onde você tiver, você tem ali, né? Então é muito mais fácil, né? De você... E é de graça, né? Por falar nisso, tem algum destaque dessas músicas que você está lançando aí pra gente ouvir agora? Ó, a música que é a primeira que eu lancei de trabalho, que é a que tá, tipo assim... Vamos dizer assim, das que eu lancei, então, no primeiro lugar, Vão as Botas, Ficam os Pés, que essa é a primeira música tanto do álbum ao vivo, né? Porque eu gravei um álbum ao vivo, no caso, certo, né? Que é um show acústico, sou eu no violão cantando. Então, essa é a primeira música do show e foi a primeira música lançada. Então, essa que tá lá no YouTube, também está nas outras, nos outros canais também. Pode conferir essa aí. Então, vamos ouvir agora um pedaço dessa que o Marcos Nara já tá lançando aí, já lançou. E você confere também aqui. Em minha estrada um horizonte vai se desenhando sob meus pés. Celebra a vida em seu instante, de peito aberto, cheio de fé. Ficam os pés. Marcos, de tudo isso ficou, você ainda é mais músico ou mais cabeleireiro? Ah, é difícil, vou ser bem sincero em falar, porque, tipo assim, lógico que o que eu trabalho mais hoje em dia é como cabeleireiro, isso é óbvio, né? Mas a música não sai, né? Então, quando eu não estou fazendo um show meu, eu apareço em algum lugar, tem alguma banda de amigos, principalmente, né, tocando, então eu acabo indo lá cantar também. E mesmo eu trabalhando, nos momentos de folga, eu tô sempre com o violão no colo, né? Ainda mais que é uma coisa que é engraçada, quando eu trabalho, que eu tô, tipo assim, no horário de trabalho, é a hora que eu mais tenho ideia pra compor. Né? Então, tipo assim, às vezes eu tô trabalhando, fazendo uma coisa aqui, aí eu penso numa frase, num ritmo, alguma coisa, eu pego o violão, faço mais ou menos o arranjo, depois aí vem uma frase, eu paro lá, escrevo, toco, volto a trabalhar, daqui a pouco eu vou escrever de novo. Então, no final das contas, eu acabo misturando os dois, né? No, assim, oficialmente, lógico, tenho que trabalhar todo dia, no salão e tudo mais, mas a música tá inteira, não tem jeito. Isso aí é bem fácil. Legal. Aqui em Três Lagoas o pessoal conhece muito de chamamé, né? Muito de música correntina, mas também tem jazz, tem blues, né? Tem folk. Tem folk, o pop rock, aquela linha mais que o pessoal tá fazendo bastante hoje, que é aquela linha mais regional, né? Que vem daquela coisa tipo Zé Geraldo, Homem Sater, as coisas assim. Na verdade, Três Lagoas eu sempre disse e continuo dizendo, é um celeiro de artistas absurdo, de qualquer gênero musical que você possa pensar. Pagode, sertanejo, forró, pop rock, MPB, tudo. E ele tem muitos artistas muito bons aqui, né? Então, tipo assim, eu fico bem contente de fazer parte, sabe, dessa galera, assim, acho muito legal. Marcos, sucesso! Oh, muito obrigado. Como músico e como cantor. Valeu! Muito obrigado. A gente volta em estúdio. Valeu, obrigado. Com as botas ficam os pés.
É, parabéns ao Marcos Nara. Maravilha, Antônio Luiz. Totó, quem ganhou? Quem é o sortudo ou a sortuda do sonho, Antônio Luiz? Vamos lá, que tá aqui, tá na ponta aqui. É do telefone final 2570. É a Renata Cristina Natividade dos Santos. Parabéns. Parabéns, ganhou dois sonhos. Só é passar aqui no grupo, isso, né? Aham, passa aqui na Eurídice Chagas Cruz, 807. Pega o seu voucher e delicie-se. Maravilha, gente. Obrigada a todos pela audiência, pela sintonia. Um ótimo fim de semana para vocês. A gente volta às 6h30 da segunda-feira com mais uma edição do RCN Notícias. Até lá. Apoio Hospital Auxiliadora. 104 anos de cuidado com a vida. Sicoobi Metalcred, a cooperativa financeira que cresce junto com você. Estoque Materiais de Construção, na Avenida Capitão Olinto Mancini, 3565. Três Lagoas Solar, referência em instalação de placas solares. Formline, móveis planejados sob medida para você. E da Terra, sua imobiliária em Três Lagoas.